Meus amores, lindas e lindos, que Deus te abençoe hoje e sempre. Agora eu te abençoo em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Meus amores, acabou de chegar a mensagem aqui para mim. É. Ai, linda, eu não quero mais saber dessa pessoa. Essa pessoa judiou muito. Essa pessoa brincou. Essa pessoa me desprezou, me abandonou, fez de conta que eu não existia, foi embora, nem olhou para trás. É a mensagem da espiritualidade, das estrelas, de Deus Pai Todo-Poderoso, do universo. Minha linda, meu lindo, você está magoado, magoada, tá? Isso vai passar. É, porque o tempo de Deus Pai Todo-Poderoso, Jesus Cristo, né? É muito assim. Ele vai limpando, vai fazendo a gente pensar no nosso presente, no nosso futuro. Do mesmo jeito que Ele, Jesus Cristo, Deus Pai Todo-Poderoso, limpa aquela pessoa, transforma aquela pessoa em outra pessoa, a mesma coisa faz com você. O tempo de Deus é tão forte, que ele transforma mulheres em homens. Por mais que aquela pessoa fez coisa errada com você, minha linda, meu lindo, essa pessoa se transforma com o tempo em outra, uma pessoa especial. Uma pessoa maravilhosa. E aí você fala, linda, eu não quero mais, né? Meus amores, a gente pode até não querer mais, mas os sentimentos, os pensamentos, o nosso coração é que manda. Se tem amor verdadeiro aí no teu destino, no teu caminho, no teu coração, pode passar o tempo que for, meus amores. Você agora pode estar magoado, magoada e estar falando isso. Não quero saber mais dela, dele. Desculpa pelo barulho no vídeo, tá? Eu moro em uma linha Ferraz, então vocês estão ouvindo o trem passar, tá bom? Minha linda, meu lindo, ó. Essa pessoa fez muito você sofrer, né? Está fazendo, né? Tem uns que já tá um pouco antigo, tem outros que tá recente, né? A separação. Mas não se preocupa, meus amores. Olha, do mesmo jeito que você tá sofrendo, essa pessoa vai. Pode ser que ele e ela não tá sofrendo agora, mas futuramente, essa pessoa, a lei do retorno é forte. Pode ser não ser cobrada agora, mas depois vai. Sabe por quê? Porque a gente só descobre quando se fez uma escolha certa com o tempo. O tempo vai dizer. Ai, linda, mas ele e ela já tá com outra pessoa. Sim, meus amores, pode estar com outra pessoa, foi embora com outra pessoa, está nesse momento morando com outra pessoa. Só que a espiritualidade, o universo, as estrelas e Deus Pai Todo-Poderoso nunca erra. Jesus Cristo nunca erra. O que está escrito vai vir, vai acontecer, vai estar nos caminhos. Não adianta, a pessoa às vezes quer fazer uma coisa, mas acontece outra. Até os nossos sonhos, os nossos objetivos. A gente planeja, planeja o ano todo. Aí chega naquele momento, acontece outra coisa. É dessa forma. Mas quando tem amor verdadeiro, pode ficar com outra, com outro. Pode passar o tempo que for. Minha linda, meu lindo, se num tempo
você não conseguir ficar com outra pessoa, é porque tem amor verdadeiro. E essa pessoa também, mesmo ele com ela, com outras pessoas, mesmo essa pessoa que te abandonou estando com outras pessoas, tentando, fazendo jeito de esquecer você, homem de Deus, mulher de Deus, não consegue. O tempo fala assim, ó, não é isso, é isso. Mas o orgulho, a teimosia, né? Fala outra coisa. Não, é isso, é isso. Essa pessoa que eu tô agora, essa atual que eu tô agora. Mas o destino, o coração, fala assim, ó, ela, é a pessoa que você deixou, sabe? E vai com o tempo. Ele e ela vai descobrindo que era. Que é você, minha linda, meu lindo. Que é você, homem de Deus, mulher de Deus. E aí é onde vem o retorno. Aí vem pedir desculpa, se arrepende, fica de joelho. Essa pessoa vem até com propostas maravilhosas, né? Proposta de relacionamento sério. Tem muitos que faz serenata, outros que faz poesia, declaração de amor. Aí começa a te colocar lá em cima. Ai, linda, mas eu não quero porque era para fazer isso no lá quando estava comigo, no começo, quando a gente estava junto. Sim, mas é o que eu te falei. Tem pessoas que só descobrem isso quando fica longe, quando o tempo de Deus passa. A espiritualidade, o universo, as estrelas. Coloca, trabalha com ele e com ela. Vai trabalhando. O tempo vai passando, aí vai acontecendo algumas coisas. Ele e ela vai percebendo que errou. E assim vai, meus amores. São dias, são quinzenas, são meses, são anos, 6 meses. Um ano e meio, tem pessoas teimosas que dura muito mais. Tem pessoas que passa 3, 5, 7, 8, 9 anos. E quando acorda, já passou esse tempo todo, aí vem. Aí vem para o teu lado. Alguns ainda, como tem amor verdadeiro, né? A pessoa esperou até agora, aí se fica. Vem ficar junto, fala tudo o que aconteceu, se abre ali, pede pelo amor de Deus o retorno e vão viver a vida. Pois é, meus amores, tem pessoas depois de muito tempo, ó, aí descobre que ama você de verdade. Você, homem, você, mulher. Agora tem uns que não tem como voltar, né? Porque você, minha linda, meu lindo, que ficou abandonado, abandonada, Deus Pai Todo-Poderoso, a espiritualidade, o universo, Jesus Cristo colocou um novo amor na tua vida. E aí aquela pessoa, ó, o tanto que você sofreu, essa pessoa vai começar a sofrer agora, porque descobriu muito tarde que você era a mulher certa, você era o homem certo. É, meus amores, olha que sofrimento. Sofreu um bom tempo também, porque quando tá com outras pessoas, com outro homem, com outra mulher, não tem a coragem, né, de desfazer o relacionamento para vir ao teu encontro. Não tem como desfazer, porque também já tem filhos, a mulher ficou grávida e não precisa, precisa terminar o relacionamento, não tem coragem, mesmo te amando. Olha que sofrimento. Meus amores, a lei do retorno não falha, tá? Desculpa pelo barulho, é o trem passando. Então, a lei do retorno demora, mas vem, meus amores. É, vem. Não se preocupa, não esquenta a cabeça, tá? O amor verdadeiro vence tudo.
até o tempo. Se for para ser sua, seu, vai ser, tá? Agora, se não for também, você também não vai ficar sozinha, sozinho. Porque tem um Deus que ama todos nós. Todos. Mesmo as pessoas que errou demais. Deus ama, Deus deu o Filho dele, Jesus Cristo, para morrer na cruz por nós, para levar os nossos pecados, né? Para a gente ter o perdão. Deus, se Deus nos perdoou, nós também perdoa, né? Mas tem alguns que Deus coloca um novo amor, né? Homens e mulheres, Deus coloca um novo amor, uma nova pessoa no caminho. Mas nenhum de nós fica triste, fica sozinho pelo resto da vida. Fica se quiser, né? Se não quiser mais nenhum relacionamento, né? Então fica sozinho, sozinha, mas tem Deus. A gente nunca está sozinho, sozinha, né? Eu tô falando com o parceiro, né? Fica sem parceiro, né? Tem muitas pessoas que preferem morar sozinho ou sozinha. Mas Deus, Pai Todo-Poderoso, nunca nos abandona. Ele sempre está com a gente 24 horas por dia. Mesmo sozinho ou sozinha, você está acompanhado, acompanhada. Ó, de Deus. Coloque Deus na sua vida 24 horas, minha linda, meu lindo. Porque até sozinho ou sozinha, você é muito feliz. Mensagem da espiritualidade, das estrelas. Do universo para você, meus amores. Um beijo, fica com Deus, até o próximo vídeo. Meus contatos vai ficar aqui na descrição do vídeo. Se inscreva no canal, deixa uma mensagem para mim que eu tô de olho, quero ver a sua mensagem, tá bom? Um beijo. Tchau, até o próximo vídeo.